todos brasileiros, todos gringos falam a mesma coisa. É isso que sentem quando chegam no Brasil e quando começam a interagir com os próprios brasileiros. Salve, seres humanos, tudo bem com vocês? Eu estou de boa e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje, família, será um vídeo muito, mas muito top. Começa como? Tacando like, né, no início do vídeo. Vocês já sabem as regras do canal, então deixa aquele seu like no início do vídeo para fortalecer. E se for novo aqui no canal, não te esqueça de inscrever-se e ativar o sininho das notificações. Porque o vídeo de hoje, família, será um vídeo top! Vocês gostam muito de ver vídeos, né, de gringos, né, que mudam de vida no Brasil. E hoje não será diferente quando o assunto é reagir a algum gringo também que está em Brasil e graças ao Brasil mudou de vida. Sem mais delongas, bora pro vídeo que deve ser muito, mas muito interessante! Olá pessoal, tudo bem com vocês? Para você que não me conhece, lembrando que o vídeo original está na descrição do vídeo, não se esqueça de conferir o canal dela, né? Meu nome é Patrícia, eu sou peruana e estou morando aqui no Brasil há quase 3 anos. Ela é peruana e está morando no Brasil há quase 3 anos, então tem muita coisa para nos contar, hein? No vídeo de hoje é como o Brasil mudou a minha vida. Mas antes disso, não se esqueça de inscrever no meu canal. Se tiver algum comentário, deixa aqui na caixa de perguntas. Ou pode me seguir lá no meu Instagram também, que é peruana em Brasil. Então, agora vamos começar essa história muito pessoal. Como eu era antes de vir para o Brasil? Okay. Como era a minha vida? Como era a minha rotina? Por que eu decidi vir assim do nada, tudo aconteceu de repente, mas bom, vou contar. Eu estava já trabalhando em uma empresa há 5 anos e chega num ponto e se questiona: será isso que eu quero na minha vida? Qual que é o seguinte passo para o meu futuro? O que eu quero fazer na minha vida? É isso que eu realmente quero trabalhar quase mais de 12 horas? Porque meu trabalho era na parte de auditoria e tínhamos meses que são horários de pico, onde a gente trabalha até madrugada, umas 2 horas da manhã ou 3 horas da manhã e tem que entrar 9 horas no dia seguinte. E me lembrou um pouco da história que eu reagi do Japa também, que trabalhava, era hora extra, até sair da madrugada, é complicado. Ela fala um pouco, né, que você chegou a uma fase na qual você escolhe, né, se é verdadeiramente isso que você quer pro resto da sua vida. Então, se não for, você tem que se sacrificar e mudar, né? Então, tudo isso tinha virado uma rotina para mim. Queria estudar, queria fazer um MBA fora do meu país. Então, por aí começou a coisa. Eu queria sair para fazer uma pós-graduação, conhecer novas culturas, conhecer novas pessoas, um novo idioma, mas ainda não sabia a qual país eu iria. Uns anos antes, eu tinha levado o curso de português. E foi minha professora Tatiane, se ela está vendo esse vídeo, envio um beijo e toda a minha gratidão para ela. Começamos a amar o país, a conhecer mais a cultura da música, do samba, do pagode, as regiões, os climas, as comidas, tudo. A maioria das pessoas que chegam no Brasil ou pesquisam mais sobre o Brasil, a primeira coisa que chama a atenção neles é a cultura dos brasileiros, né? A cultura das praias, cultura de estar na praia, aquela animação toda, carnaval, festival, e não te esquecer da comida, né? Os pratos típicos de Brasil. Sobre o Brasil, porque ela deixava um monte de tarefas, tem um vídeo já falando sobre isso, e realmente a gente ficou apaixonado pelo Brasil. Estava pensando em qual país eu vou, se eu tinha as condições também para fazer um intercâmbio na Europa, se e alcançar, porque os gastos, o euro está maior. Então eu falei assim, mas eu quero sair do meu país, eu quero estudar fora. Porque muitos falam, ah, mas os países da Europa são muito melhor do que aqui na América do Sul. Mas enfim, eu queria fazer minha pós-graduação em outro idioma, escutar todos falando português e queria aprender também. Então foi aí que eu decidi, então eu vou para o Brasil. Mas eu vou contar alguma coisa adicional que deu um plus
a mais para eu vir definitivamente aqui no Brasil, tipo, ficar mais animada. Foi que no ano de 2017, depois que eu tinha, um ano depois que eu tinha terminado de estudar o português, okay, eu fiquei muito curiosa de saber mais. Comecei a assistir filmes em português, escutar música, aperfeiçoar mais a ver a letra da música, escutar de novo, muito, muito, muito. Foi mais ou menos naquela época do ano 2017 que eu decidi baixar um aplicativo para continuar aprendendo o idioma português. Okay. Aperfeiçoar mais, então, né? Então eu baixei esse aplicativo e comecei a ver como outros brasileiros e brasileiras, você podia interatuar, você conseguia falar com eles e falar o idioma. Eles queriam aprender espanhol. Então, foi aí que eu conheci meu atual noivo e futuro esposo. Naquele tempo a gente era amigo, mas a gente conversava muito, muito. Os dois aprendíamos mais de nossos idiomas. Conheci ele e também deu esse plus para eu definir e falar, não, eu vou para o Brasil. Então, quando eu já estive aqui no Brasil, eu percebi muitas coisas diferentes do meu país. E a primeira coisa foi o calor das pessoas. Eu já sabia, mano, o calor dos brasileiros. Todos os gringos falam a mesma coisa. É isso que sentem quando chegam no Brasil e quando começam a interagir com os próprios brasileiros. O calor dos brasileiros, mano, não tem igual. Aquele carinho que você sente sendo estrangeiro. Exato. Eles sempre estavam me perguntando se estava bem, se estava à vontade, que ficasse à vontade. Aquela facilidade das pessoas, dos brasileiros, de fazer amizade rapidamente, sabe? De falar o jeito carinhoso que vocês têm. Os brasileiros são carinhosos, mas brasileiros têm que saber disso. Eles são muito carinhosos, são muito simpáticos. Gentis, conforme eu falo, eles não olham para onde, de onde você vem, né? O que você fazia, sei lá, eles te acolhem e te dão aqueles experimentos, você até se sente melhor no Brasil, mais que seu próprio país, mano. A gente no Peru não se fala tão amorosamente como vocês. Quando eu cheguei aqui, eu senti, eu percebi aquele carinho, e até que agora eu já às vezes consigo falar para minhas amigas, falo amor, okay, e querida, querido. Você entra na cultura e você também trata assim as outras pessoas. Então foi isso primeiro, que agora eu sou mais receptiva, sinto esse carinho por outras pessoas, sinto essa vontade de querer ajudar os outros. Então isso foi uma das coisas que me fez mudar na minha vida, no meu crescimento pessoal. Eu vou contar uma coisa que aconteceu, né? Eu tinha uma amizade, uma amiga no meu trabalho, e eu vi nas stories dela, né, no Instagram, que colocou assim: parabéns, meu amor, tudo de bom para você, Deus abençoe grandemente para você, sua família, muito sucesso, muitos anos de vida e outras coisas. E no final falou: te amo. Então eu falei, nossa, ela tá namorando. Eu falei, que bom. Então, depois, na outra semana, assim, vi que também ela colocou uma foto falando algo carinhoso e te amo também. Eu falei, nossa, será que terminou com o outro? E está agora com outra pessoa. Mas depois eu fiquei sabendo que era o amigo. Então isso foi muito... Isso aí os brasileiros conseguem fazer. Seja amigo, seja uma amiga, conseguem falar diretamente, tipo... Te amo, amigo. Te amo, amiga, mano. O que é bem difícil. Mano, falar te amo aqui é você amiga, que também é um problema, mano. Você falar te amo pra uma amiga, um amigo do nada. Ih, mano, essa coisa é complicada. É muito complicado o homem falar. Assim como as mulheres, né? Surpreendente para mim que para um amigo você fala amore, tudo de bom para você e muitos beijos, e embaixo te amo. Eu achei assim também muito fofo da parte de vocês, muito carinhoso, né? E se é também para amigo ou amiga, mas no início, sim, para mim foi algo diferente, porque não, a gente não é assim. Então, se você já foi de intercâmbio, você já foi para outro país, você vai ver a diferença. Como que é nesse país, como que a gente se sente, como que é recebido. Outra coisa que eu aprendi
aprendi muito aqui é a ser paciente. As pessoas que já moramos numa capital, na cidade maior, que é todo mundo correndo, todo mundo caminha rápido, sem olhar para ninguém, sempre vai na sua, né? Corre, aquelas, né? Aquelas pessoas que vão de trabalho para a faculdade, para a casa, sempre estão focadas nelas mesmas. Isso eu já percebi de vários gringos que falam, né? Fora do Brasil, para não falar na Europa, assim como a Ásia, eles falam muito que as pessoas se concentram muito mais na carreira, carreira-casa. E pouco tempo eles têm para se divertir com a família, passar aquele dia diferente, eles se focam mais na própria carreira. Então, é bem diferente. Quando chegas no Brasil, recebes muito carinho, as pessoas são muito acolhedoras, as pessoas querem se divertir em qualquer momento, eles são muito animados, então você já sente aquele calor, né, dos brasileiros, e você se apaixona, obviamente, não tem como, você tem que se apaixonar por isso, porque, mano, isso não tem igual, não tem igual, de verdade é maravilhoso. Na rua, caminhando com os fones de ouvido, parece como que se não se importasse com o mundo ao redor, com as outras pessoas. Então é muito corrido, a gente vai fazer algum documento, a gente quer tudo rápido, rápido, que saia já na hora, né? Então quando eu vim aqui, que eu tô morando atualmente no interior do estado de São Paulo, e fui dar entrada nos meus documentos para tirar minha residência naquele momento temporária, que agora graças a Deus já tenho, era uma coisa que eu tinha que trabalhar, que era na minha paciência, okay. Porque aqui foi muito lento, demoraram muito tempo e você fala assim, meu Deus, quando que eu vou conseguir abrir uma conta no banco, porque eu não tinha um documento e eu queria já abrir uma conta no banco, eu já queria comprar um chip para o celular, okay. E você não tem como porque não tem a documentação. Exactly. Então tudo foi muito devagar, foram 4 meses para eu conseguir aquele documento, então eu tive que ser muito paciente. Bastante paciência é uma coisa que eu trabalhei bastante aqui. Você aprende a valorar muitas coisas, valoriza mais seus pais, a casa que você tinha. O processo de alguém que emigra para outro país é difícil. A gente tem um período para se adaptar, um período para entender que já não está mais no seu país. Você, no seu país, você tem uma profissão, você tem um cargo, você tem um trabalho, tudo estável. Você vem a outro país, é outra coisa diferente. Você praticamente não existe. Então, exatamente o que ela fala, né? O processo de alguém se mudar de um país para o outro é algo que não é fácil, né? Principalmente para um país na qual o idioma é diferente. Eu acho que é muito mais complicado, porque você tem que tentar se adaptar o máximo, né? Para poder ali socializar, para poder ali conversar com a pessoa, né? E poder fazer muito mais coisas. E conforme fala que não era fácil... nossa, mano, até pelo fato de documentação não estar tudo completo, você tem que fazer o máximo, né? Para poder ter teu chip, né? Que nós falamos aqui, cartão SIM, né? Que ter cartão SIM, então tinha que fazer o máximo. Então, essa paciência que os brasileiros transmitiram para ela, né? Ter paciência nas coisas, saber esperar. Então, é gratificante. Porque você não tem nenhum documento. Então, você tem que começar do zero. Então, é isso que te faz amadurecer como Exatamente. Pessoa, a melhorar seus pensamentos, a mudar os pensamentos que você tem de que no meu país eu já sou reconhecida, eu já tenho isso, tenho o outro, mas quando você vem aqui e você tem que começar de novo, você aprende a valorar muitas Exato. Coisas. Então eu vou estar eternamente grata por tudo que o Brasil me ensinou. Então, meus amigos, segue lá no meu Instagram, mandem mensagem. Eu gosto de ler todas as mensagens, Sim. gosto de responder, de ajudar de alguma maneira, porque tem muitas pessoas, não somente do Peru, de outros países, que querem vir aqui para o Brasil por diversos motivos, que seja trabalho, estudo, entre outras coisas que eles precisam vir. Então, escrevam no meu Instagram, eu estou respondendo. Eu já conheço muitos casais que são peruanos ou peruanas com brasileiros e brasileiras. Então, eu já conheço muitos e é bom escutar suas histórias, é bom compartilhar nossas experiências, é bom trocar ideias, assim para poder nos ajudar. Então, meus amigos, curte o vídeo, deixa seu like, me dê uma forcinha aí se inscrevendo no canal e vamos que vamos. Se você tiver sugestões para o próximo vídeo, você me deixa aqui nos comentários abaixo, tá bom? Tchau, tchau!
Oh, família, o vídeo ficou por aqui, foi um vídeo top. Nós vamos tirar aquelas nossas coordenações sinais, né? Da mesma forma, parece uma certa sintonia que os brasileiros transmitem, uma certa alegria, um certo calor, um certo carinho para os estrangeiros que acabam se apaixonando pelo próprio Brasil. Por quê? Porque os brasileiros não olham se você é de lá, se você é imigrante. Eles te tratam da mesma forma e isso é algo diferente nos outros países. E outra coisa que ela falou que não pode se deixar para trás, né? É o fator de os brasileiros serem pessoas que sabem socializar, né? Os brasileiros conseguem socializar porque ela fala que o país onde ela vivia, a pessoa ficava até com auriculares, caminhar na rua, não se importando com outras pessoas ao redor, né? É como se a vida fosse simplesmente aquilo que ele vive e ninguém mais importa. E os brasileiros, se ele conhece hoje, já está socializado, já está conversando contigo. Isso é outro nível, é gratificante. Mano, os brasileiros são top, vocês merecem os parabéns. E é isso, família. Deixa aquele seu like que é muito, mas muito importante. Deixa aquele seu like que não custa nada e ajuda bastante ao Boo Vlogs aqui. Até o próximo vídeo, família. Não te esqueça, não importa o que tu tenhas feito ou deixado de fazer, Deus te ama mesmo assim. Mas faça deste ano um ano incrível, porque tudo coopera para o bem daqueles que amam Deus e o guardam segundo o seu propósito. Até o próximo vídeo. Fui! Posso virar um percussionista, chama Vavá para tocar guitarra. Vou mudar o sotaque da fala. Você ser o brazuca, vou fazer serenata. Vou dizer que te amo para todo mundo lá na praça. Você seu brazuca, vou fazer serenata. Eu sei que vão falar e eu tô na garrafa. Hoje isso vai ser tudo diferente. Vai ser tudo diferente. Vai ser tudo diferente. Tá bonito, tá bonito. Hoje isso vai ser. Reclamou, o teu vizinho já gritou que eu tô ficando doido do amor. Até meu pai já cutucou, melhor amigo já falou que eu tô ficando fraco do amor. Posso virar um percussionista, chama Vavá pra tocar.